Operação que prejudica você.
Tornozeleira, joelheira, muequeira, é 5 cada uma. Chocolate batom da garota real, né? Batom da garota é luxo, mas tem qualidade, né, senhores? Hoje aqui, chocolate batom da garota real. Passageiros da estação Maracanã, chegará trem parador para Santa Cruz, na plataforma 1, em aproximadamente 9 minutos. Em função de uma ocorrência no sistema de energia que afeta o nosso sistema de sinalização, a